tem a medalha no aparelho anterior. Ela venceu a medalha de ouro e tem o bronze no individual geral. Mas acontece, né? Ficou com o ouro no salto, Cristal Bezerra. E aí falhando nas barras paralelas assimétricas. Vamos seguir com a final do cavalo com alças. Agora quem está em ação nesse aparelho é o Ranquiel Neves, do Minas Tênis Clube. A nota do Vinícius Machado, que foi o atleta anterior, o terceiro finalista a passar nesse aparelho, 12.800. É a nota a ser batida, mas já com uma dificuldade aí o Ranquiel Neves depois da queda. E veja como a diferença muito grande do Vinícius, ele no primeiro dia fez 11.950, quer dizer, quase um ponto a mais ele conseguiu hoje na passagem pelo cavalo, por enquanto o único ginasta que não teve queda. Veja aí, mais uma queda. É, você falou, né? O aparelho é traiçoeiro, é traiçoeiro. Se eu estiver no limite ali do desempenho, da concentração, pode custar caro. É verdade, Márcio. Muito difícil, é um aparelho muito técnico. Veja, ele faz as russas na ponta do cavalo.